Acho que todas as pessoas têm o direito de saber o que se esconde por trás desse hábito aparentemente inocente de comer carne. Pode parecer um ato banal, mas ele interfere diretamente na sua saúde, no nosso meio ambiente e no bem-estar dos animais. Yeah!
isso tanto faz. Consciência política, comida livre de qualquer crueldade. Identidade de contestação, transformando a realidade. Identidade de contestação, transformando a realidade. Cadê o mundo, manda não te estravão? Tênis baixo ou cano alto, isso tanto faz. Consciência política, comida livre de qualquer crueldade. Identidade de contestação, transformando a realidade. Identidade de contestação, transformando a realidade. Não se sabe pra onde ir, sem se conhecer de onde vem. Não se sabe, não se sabe pra onde ir, sem conhecer de onde vem. Da escola, música e protesto, mudança de postura. Da escola, música e protesto, mudança de postura.